Fala aí galera, beleza? Tudo bem com você? Meu nome é Felipe, seja muito bem-vindo ao canal Como Se Faz. E hoje ainda vou falar de carro. Tô aqui com o meu Palio aqui, ó. Todo levantado, aberto. Continua aqui a saga do defeito colocado, defeito que mecânicos vão reparar outros problemas e causam mais problemas no veículo. Bom, já falei, fiz um vídeo aqui sobre limpeza de sonda lambda, porém no vídeo eu tinha feito a limpeza da sonda pré-catalisador, tá? E resolvi dar uma olhada como é que estava a sonda pós-catalisador, porque o meu consumo melhorou, mas ainda não estava do jeito que eu gostaria, do jeito que eu acho que o carro pode ficar. Aí qual foi a minha surpresa ao tirar a sonda para também dar uma descarbonizada nela? Olha aqui, acabei tirando as duas, estão aqui na solução do CAR 80, ainda botei um pouquinho de limão, que o pessoal faz aí na internet, mas prioritariamente o CAR 80 descarbonizante, tá? Estão banhadas já aqui algumas horas. Mas qual foi a minha surpresa ao tirar essa daqui, que é a sonda pós catalisador, né? Vi que é uma sonda que está em excelente estado, ó. A sonda está em excelente estado, tá? Não tinha muita sujeira nela, nada comparado à outra sonda, que é a sonda pré, estava bem limpinha, estava em bom estado ela. Só que aí fui consultar o modelo de referência dela. E qual foi minha surpresa em descobrir que está instalada a sonda errada do meu carro? Essa não é a sonda correta, não é o modelo correto. Eu vou deixar aqui, ó, a sonda que está instalada, tá? E embaixo eu vou deixar a correta, tá? Então, assim, o modelo correto é uma sonda NTK, que é a original do carro, a fabricante original NTK, assim como a sonda pré. A sonda pós também é NTK. Porém, quando eu tirei, vi que era uma sonda mais nova e a sonda do modelo errado. Cara, isso faz muita diferença. Isso faz muita diferença. Qual o objetivo da sonda pós-catalisador? É dar um suporte a sonda pré, né? Ela tá ali para regular, fazer um ajuste fino. Quando o carro tá legal, quando você tá com um catalisador bom, ela vai dar um sinal diferente da sonda pré-catalisador. Por quê? A sonda pós vai dar um sinal diferente da sonda pré. Por quê? Porque ela tá pegando os gases que já passaram pelo catalisador, já foram filtrados. Então, assim, ela vai dar uma mistura sempre um pouquinho mais pobre, mas é para dar algum sinal. E minha sonda tava travada, a sonda pós-catalisador tava travada ali em 100 milivolts, 200 milivolts, sempre abaixo, sempre captando um sinal baixo. Isso estava fazendo o quê? Estava dando um conflito entre a sonda pré e a sonda pós. A sonda pré-catalisador, que foi a que eu limpei, passou a marcar o sinal, fazendo a onda lá, legal, marcando entre 100 e 900 milivolts, porém, a sonda pós-catalisador estava travada ali em 100 e 200. Então, uma estava dizendo que a mistura estava ok, e a outra estava dizendo que estava pobre. E aí, a central perdida. A central provavelmente ficava ali no meio termo, e o meu carro consumindo mais do que deveria. Nesse caso, não tem jeito, só trocando. É, não tem limpeza aqui de jeito. Acabei deixando ali na limpeza, porque já estava desmontado. Vou ter que recolocar, porque sexta-feira de carnaval, não tem como comprar uma sonda agora, só depois do carnaval. Mas tem que trocar essa sonda. É uma sonda boa, parece estar em bom estado, mas é para outro carro. Não é para esse motor, não é para essa central, tá? Serve até em alguns carros da Fiat, mas não no Palio com motor e-torque. Mais uma da saga aí do defeito colocado, defeito de mecânicos. Olha que eu nem sou mecânico, sou técnico em automação, minha formação é em automação industrial, não tem nada a ver com mecânico, mas a galera dá umas cagadas e ferra com o carro dos outros, né? Detalhe, sem sinal de erro no painel, carro não reclamando de nada, a central não estava gravando erro, porém consumo alto por causa da sonda errada. Então nem sempre a falta de um sinal de erro é sinal que o motor está saudável, que o sistema está saudável. Outra coisa é que meu motor vibra muito. Eu acho que ele vibra mais do que ele deveria. Não é nada absurdo, mas eu acho que vibra mais do que deveria. E esse pode ser um dos problemas, né? O carro trabalhando afogado, com mais combustível do que deveria. Tem que me apressar para colocar, porque vai armar uma chuva aqui. Eu vou mostrar para vocês ali embaixo como é que é a colocação dela, tá? Onde fica a sonda pós-catalisador. A pré vocês já sabem, ali por trás do motor, onde eu gravei o primeiro vídeo. Aqui, ó. Olhando por baixo do carro, estou embaixo do carro. Essa aqui é a sonda pós-catalisador, tá vendo? Ela fica aqui. Já aprendi, é errada mesmo, como eu disse, mas já sei que vou ter que trocar e urgente. Seguinte, o objetivo era já ter finalizado o vídeo, porém, eu resolvi trocar logo essas sondas lambdas. Tá aqui, ó. Tô com as duas sondas lambdas novas. Detalhe que depois da limpeza que eu fiz, eu peguei estrada com o carro. Meu consumo foi cerca de 9,5 a 10 quilômetros por litro na gasolina para 12, tá? Isso na estrada com ar ligado. Isso depois da limpeza que eu fiz nas duas sondas lambdas, a pré e a pós-catalisador. Porém, eu achei que o carro tá vibrando um pouco, então eu comprei logo as duas sondas lambdas, tá? Tá aqui, ó, para quem quer saber, ó,
OZA641A4 é a pré-catalisador e OZA641A2 é a pós-catalisador. Essa daqui é a pós-catalisador minha que está errada. Ela está com o modelo errado de sonda lambda instalado. Eu vou mostrar para vocês. A pré-catalisador é relativamente simples de tirar, como eu já mostrei. Fica aqui atrás do motor, mas dá para tirar por aqui. E após catalisador eu tenho que levantar o carro. Tenho que levantar o carro, entrar debaixo dele. Fica ali embaixo, no início do caminho de descarga. E é isso, eu vou tirar as duas sondas e vou mostrar para vocês. Tá aqui, ó. Tirei as duas sondas. Essas aqui são as duas sondas pré-catalisador. Até me cortei aqui. As duas sondas pré-catalisador, tá? Você vê que elas são idênticas. A numeração é bem parecida. Essa aqui é a 7. Essa aqui é a 4. Porém, no catálogo do fabricante está dizendo que serve, tá? E essas aqui são a pós-catalisador, que é essa aqui que está errada, tá vendo? A que estava instalada é OZA-629A14. E a correta é OZA-641A2, tá? Essa daqui que estava instalada é para o Palio depois de 2013, tá? Para o motor E-Torq, Palio, Gran Siena, mas são para os mais novos do que o meu, tá? 2013... 2014 é essa daqui, ó. 2011, 2012 é A2, final A2. Por isso aqui que estava errado. E com isso o módulo recebendo o sinal errado da sonda lambda. Agora eu vou mudar aqui para correta, né? Substituir a pré e substituir a pós, porque estava errada. Tá para ver até que essa sonda aqui é nova, ó. Mas estava errada. Bom, galera, vamos lá. Sondas instaladas. Já tem alguns dias que eu estou usando o carro. Num trajeto muito injusto. Injusto por quê? Um trajeto de 10 minutos, né? No geral eu trabalho em casa, o carro fica parado, aí eu pego o carro frio, saio por 10 minutos e volto, né? Então assim, é um trajeto muito injusto para fazer média, porque o carro não atinge a temperatura de trabalho e tal, não é nem legal. Aí dessa forma não faz média, o carro tá beberrão logo no início, o carro não tem tempo nem de esquentar, nem de lubrificar direito, tá? Então é um percurso meio cruel. 10 minutos de carro é pouca coisa para você usar. Dessa forma, eu tô marcando aqui, ó, 8.2, tá vendo? 8.2 é o que tá marcando andando dessa forma. Porém, eu acredito que se eu andar com o carro aí de forma correta, né, sair com o carro aí, ficar mais de meia hora com ele na rua, fazendo alguma coisa, enfim, sem trânsito pesado, isso sem ar, eu acredito em 9 já quilômetros por litro com esse carro. Considerando que é um carro 1.6, motor E-Torq, que já é beberrão por natureza, eu acho uma excelente média, tá? Mas aí é dirigindo bem tranquilo mesmo, com o objetivo de fazer média, tá? E estrada eu já acredito em 12.5, quase 13, dependendo da estrada, é possível. Eu já acredito que é possível agora nessas condições. A única coisa que eu não resolvi, que eu esperava resolver com a troca da sonda, é a vibração do carro. Eu ainda sinto que ele vibra mais do que ele deveria, ainda mais que é um carro 4 cilindros, não é 3. Ele vibra mais do que deveria. Eu ainda não sei o que que é. Isso aí eu vou ter que pesquisar, vou ter que buscar a fundo para entender o que que tá acontecendo, por que que ele vibra, ou se é assim mesmo. Eu não acredito que seja o normal, mas eu esperava resolver com a troca da sonda, das sondas lambdas, e não resolveu. Agora o consumo eu já tive um impacto direto, né? Fui tendo ao longo das limpezas que eu fiz, eu tava fazendo 5, passei a fazer 6, depois 7, né? Isso na cidade, né? E agora já tô marcando 8.2, então assim, já é uma evolução boa. Espero no uso mais normal fazer, chegar a fazer 9, tá? E é isso. Tá aí o efeito que uma sonda lambda pós-catalisador errada pode fazer, né? E a minha sonda pré totalmente carbonizada. Tava jogando meu consumo lá em cima, o carro bebendo horrores. E detalhe, ele falhava bastante nas arrancadas, nas saídas, né? Em baixa rotação. Agora isso também melhorou bastante, tá? Eu já tenho uma estabilidade na baixa rotação muito boa. Na alta eu nunca tive problema, mas na baixa eu tinha uma estabilidade muito grande. E agora isso melhorou bastante também com a troca das sondas, tá? A sonda pós-catalisador ela é importante porque ela vai fazer um ajuste fino, uma regulagem fina no ajuste que a central já fez a partir do sinal da sonda pré. Então a sonda pós ela vai fornecer esse ajuste fino. E uma sonda pós-catalisador mandando um sinal totalmente contraditório com o sinal da sonda pré, né, vai fazer com que a central trabalhe de forma totalmente quadrada, tá? Então esse é o problema de estar aplicado aí a sonda lambda errada, o modelo errado,
né, que não foi indicada pelo fabricante, beleza? Bom, esse foi o vídeo, deixe seus comentários aí, dúvidas, perguntas, questionamentos, críticas também, fique à vontade, tudo com muito respeito. Espero ter te ajudado em alguma coisa. Valeu, até a próxima aí, fui!